Esta colisão envolvendo uma motocicleta e um veículo foi na tarde de sexta-feira, entre as ruas Itacolomi e Guianases, centro de Pato Branco. O Ciate do Corpo de Bombeiros atendeu o homem que conduzia a moto. Quando nossa equipe chegou no local, o Ciate já havia levado a vítima do acidente para a unidade de pronto atendimento. O Samu também esteve no local do acidente, mas o condutor do veículo, um Corsa, não se feriu. Os danos nos veículos foram de grande monta. A polícia militar esteve no local da ocorrência.